O baixo é o instrumento mais importante da banda, né? Como muito baixista fala por aí. Na verdade, não é o baixo, é a função que ele exerce dentro da harmonia. Isso eu concordo. Cabe ao baixista, né? Na verdade, definir o acorde. Nem sempre tem um baixo na música, mas tem alguém exercendo a função dele. Isso aí é primordial, né? Porque você nunca vai ver, por exemplo, um violonista tocando sozinho, né? O cara que toca num barzinho, né? Faz violão e voz. Conduzindo a música assim, né? Ele sempre vai colocar o baixo junto, né? Os bordões aqui. Pelo menos isso aqui ele vai fazer, ó. Então, como é que dá vida para a música, né? Quando você coloca o baixo ali. Então, quando a gente fala que o baixo é o instrumento mais importante da banda, né? Como muito baixista fala por aí, na verdade não é o baixo, é a função que ele exerce dentro da harmonia. Isso eu concordo. Porque se você não tem um baixo no acorde, não tem uma nota grave, né? Quando a gente fala baixo do acorde, é a parte mais grave, a ponta do acorde é a parte mais aguda. É, não tem como definir o acorde. Por exemplo, se eu faço isso aqui, ó, toca essas duas notinhas aqui, ó. Se eu coloco um dó aqui, ó, vira um dó maior com sétima maior. Se eu coloco um fá sustenido, ó, vira um fá sustenido 7 sus. Se eu coloco um lá, vira um lá com nona. Se eu coloco um dó sustenido, vira um dó sustenido menor 7, ó. Se eu coloco um ré, vira um ré com sexta e nona. Se eu coloco um sol, vira um sol maior com sexta. Se eu coloco um sol sustenido, vai soar a inversão do mi com baixo na terça. Se eu coloco si, vai soar como um si sus. Se eu coloco um mi, pode ser mi maior ou menor, porque está sem a terça, né? Está só com a quinta. Então, olha só quanto acorde você pode fazer com essas notinhas, de acordo com o baixo que é colocado nele. Então, quanto a isso, o baixista tem meio que esse poder na mão, na harmonia, de definir os acordes, dizer para onde eles vão. Quando não tem o baixo, tem alguém fazendo essa função. Pode ser o bordão do violão, pode ser a mão esquerda do pianista, pode ser um violoncelo ali fazendo a cama mais grave, um sax barítono, né? Algum instrumento, uma tuba, qualquer coisa, algum instrumento vai estar conduzindo essa voz mais grave na harmonia para definir o acorde de tá para onde ela deve ir. E aí, quando tem uma inversão na música, quando ela é composta ou arranjada já com inversões,